A saudade é um lugar onde só chega quem amou. Amar alguém é viver o exercício de não querer fazer do outro o que a gente gostaria que ele fosse. A experiência de amar e ser amado é, acima de tudo, a experiência do respeito. Viver é deixar e receber marcas, já que todas as experiências da vida, sejam alegres ou tristes, sempre deixam marcas em nós. Amar é o mesmo que exercitar-nos na simplicidade. O amor não complica, porque seu único desejo é resolver. A viagem começa no momento em que decidimos ir. A beleza que nos espera já se antecipa, no desejo que nos faz arrumar as malas. Quando eu percebo que a vida me chama, não penso duas vezes. Eu vou. Que nunca nos falte coragem para desistir. Algumas conquistas só nos chegam depois que deixamos de perseguir o que não foi feito para nós. Deus jamais tirou os olhos de você, nem tampouco deixou de escutar suas orações. Demore na dúvida e descubra a sabedoria que insiste em se esconder na ausência de palavras. Amar talvez seja isso. Descobrir o que o outro fala, mesmo quando ele não diz. A tristeza é uma telha quebrada na casa da nossa vida, mas a esperança é um cobertor que nos protege. Você sabe que alguém te ama não pelo que ele fala, mas pelo que faz. O amor não sobrevive de teorias. Só dê ouvidos a quem te ama. Não se preocupe tanto com o que acham de você. O que te salva não é o que os outros andam achando, mas o que Deus sabe a seu respeito. O amor faz cair por terra todas as maldições. Eu sei que é difícil esperar, mas Deus tem um tempo para agir e para curar. Só é preciso confiar. Não há uma fórmula mágica que nos faça chegar à força, sem que antes tenhamos provado a fraqueza. Tem dias que eu não quero dizer nada. Quero apenas o direito de ficar calado, sem ter que explicar o porquê de estar assim. A saudade eterniza a presença de quem se foi. Paixão só aprendeu a ficar por pouco tempo. O amor gosta mesmo é de permanecer a vida inteira. Esperamos que tenham gostado das citações do Padre Fábio de Melo. Elas nos ensinam muito sobre o amor e sobre a vida. Comente conosco qual citação você mais gostou. Gostou? Inscreva-se no canal. Deixe seu like. Ative as notificações. E compartilhe. Fique com Deus. Até a próxima!